Boas pessoal, bem-vindos a Scribblenauts Unlimited, um jogo que eu encontrei recentemente, parece muito, muito engraçado. Vamos saltar já para isto. Caso não saibam bem, isto faz parte de uma série de jogos. Vamos passar aqui para a história, também não sei. Our story begins with Grandpa Edgar and Grandma Julie. You might not believe this, but Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer. Grandma Julie would beg to differ. She was also an adventurer. Gosto mais dela. Edgar would often brush away vines or open doors thought to be undisturbed for generations. Only to find Julie was already there, having lunch. They competed like this on adventure after adventure. Sharks on one adventure, Julie beat Edgar to the top of a long-lost pyramid. Estamos ali no Minecraft. But the treasure she found was an engagement ring. The two of them semi-retired to start a family. And they continued starting that family until they had 42 children. Okay. Ui, tô completamente One day, arrebentada. Mom and Dad gave Maxwell and me two amazing gifts. The first was a magic globe that let you travel anywhere in the world. The second was the most amazing notebook. This notebook let you write any word in it, and poof, the word would come to life. Our parents were worried about us turning into these spoiled Daisy. Little rats. So, they sent Daisy. Us out to face the challenges of the outside world. On the road to the city, we ran into an old man who said he was hungry. Obi-Wan. Maxwell made something to give him, but he played a nasty trick. The apple was rotten. Oh, the old man spat it out as soon as he tasted it and was very, very angry. As he cast some sort of magic, he called us spoiled little kids. Disappeared. Didn't seem like anything had happened. But when Maxwell turned to continue down the road, I couldn't follow him. The old man had put a curse on me that was turning me to stone. We didn't know what to do. Luckily, our brother Edwin's farm was nearby. Boy, you should have seen how angry Edwin was. He couldn't believe what we did to the old man. And said we probably deserved what we got. Lucky for us, Edwin knew about starites. Yeah. Starites are magical objects born out of the happiness of others. When you do enough things to make others happy, you will find starite. Yeah. Hopefully, if Maxwell used the notebook's power, he could collect enough starite to remove the curse. Maxwell said, já me estou a sentir mais feliz neste preciso momento. I'm gonna go out and do good things for all the people I can find. I'm gonna get all the starites in the world and I'm gonna make you better, Lily. So Maxwell grabbed his notebook and headed for the door. Ok. Temos nós. Olha, fantástico. Bora, bora, como é que a gente se mexe? O que é para fazer? Salta, salta, clica, clica. Ah, ainda estamos a ver aqui a história aqui. Bah, eu gosto dos aspectos gráficos. É simples, não há, pá, há alturas em que o pessoal não quer violência. Walk to the farmer. Ok. Bora, bora. Ué! Ele transformou em pedra. Não te preocupes. Não te preocupes, mana. Vou-te salvar. Bora, bora, bora. Vamos lá ver o que é que ele quer. Come closer to start me. Então vá. Clique Edwin. Vá. Vamos clicar. Portanto, os básicos. Earnest right by helping Edwin with this award. Bem, vamos lá ver o que é que a gente tem que fazer ao porco. Portanto, se perceberam a história, a ideia é nós temos um livro mágico, um notebook, onde podemos escrever o que quisermos para ajudar toda a gente neste mundo e aumentar a sua felicidade. É fantástico. Ora,
portanto, transformar. Portanto, transformar este porco um bocado horrível num porco que ganhe prémios, basicamente. Vamos. Que objeto é que podemos. Ok, escrevi alguma coisa para limpar o porco. Water bucket. Scrub the pig, não. Scrubber. Como é que isto escreve agora, meu? Scrubber. Scrubbery, scraper. Não, tool. Isto não é raspar pelo gás, meu. Drag this to Maxwell. Ok, Maxwell, apanha isso. Maxwell. Use this object to clean. Oh, clean. Oh, basicamente raspei a porcaria do corpo do gajo. Tá bom. Click the program. Ok. Minha primeira missão, pessoal. Primeira missão completa. Ok, click Maxwell. Ok, eu sou o Maxwell. E vou... Ok, muito bem. Não podemos alterar aqui... Mas... Ok. Também isso já fiz. Ah, ok. Arrastar isto para... Arrastar isto... Ok, fantástico. Já não preciso do item. Ok. O porco parece fantástico. Vamos usar um adjetivo... Ok, eu tenho o objetivo perfeito para aumentar o tamanho dele. Ok, exatamente, podemos adicionar adjetivos. Pá, aumentar o tamanho tem que ser Hulk! Que pá? Pigzilla! Pig... come on... Did you mean... passive? No... Come on... You are huge! Huge! Oh meu Deus! Portanto... Ajudar a ganhar a competição de talentos, usa um adjetivo. Não pode ser! Não pode ser! Vamos dar asas o quê? I need wings large enough to help me fly. Aí está! Não pode ser! Write an object. Massive. Portanto, Massive Wings. Massive Dark Wings. Huge, yeah, large wings. Large wings, exatamente. Este jogo está disponível no Steam. The Magic Backpack. Ok. Ok, é para ele. Oi, pera, eu esqueci. Onde é que está a Magic Pack? Ah, está aqui. Ok. O que aconteceu? Olha aqui mais homens! Hey homens! Isto parece o YMCA, meu. Ai, onde é que eu estou, meu? YMCA... O que é isto? Então vá. Ok, estamos tirar daqui. E agora vamos dar ao porco. Voar, quero voar nele! Espero que estejam... okay. Espero que estejam a gostar até agora. Pai... Mas já estão todos contentes. Anda lá, meu, o que é que... Mas é bem, a ideia é pô-los todos contentes. Oh my god, eu adoro a música. Estou a curtir tanta música. Isto é tão calmo. Olha, o que é isto? Fiquei primeiro!
É primeiro, vai para o primeiro lugar, vai para o primeiro lugar. Vai para o primeiro. O porco ficou em terceiro. O porco de Índia ficou em segundo. E o mega porco ficou em primeiro, não? É o mega porco ou eu? Aí está. Que big! Ah, pois era para ganhar o talento, obviamente. Já me lembro. Obviamente como... Claro, está com um porco gigante e com asas não íamos ganhar. Está feito, meu. E a cena? Pessoal, primeira edição. Awesome. Ajudar, uma espécie de tutorial, mas... Meu Deus. Right? Steel. Oh, meu Deus. É já. Rouba. Oh, meu Deus. Ok, vamos apanhar a melhor estrela, que é o que interessa. Aí o que, meu? Aí o homem fico tão contente, meu. Bem, em frente para o nível 2. O que iremos fazer a seguir? Vamos continuar. Oi? Ok, temos que ajudar pessoas. Precisamos de... Usa... Precisamos de 10 shards para fumar e usar a visão Sterite to find shards. Seja logo isso que é, portanto... Ok... Ok... Portanto, help the sprout grow. Como é que podemos ajudar, pessoal? Como é que podemos ajudar? Let's see... É pá, é básico. Água. Precisamos de água. Water. Basicamente... Não, vamos dar o gajo, vamos dar o gajo. O quê? Vai-te embora! Oh meu Deus, vai pintar o gajo! Ai, o quê, meu? Eu já sabia que era uma planta carnívora. Eu é que não disse nada. Olha, já temos aqui uma coisa, vamos continuar. Temos aqui alguma cena. Quem é que podemos ajudar? Oi? Ok, deixar de... Reset the level. Então, olha, afinal assustou a malta e não posso acabar o nível. Estou lixado com isto. Save progress? Sim, gravar, vamos embora. Bem, isto está-me a motivar para ajudar mais pessoas, porque os objetos que eu posso pensar... Ok, então tenho que ir ajudar primeiro. Ok. Olha, é que ela já precisa de ajuda. Ok. Portanto, já vamos ajudar a ver o que é que... Ah, parece-me que é só aqui outra pessoa para ajudar. Olha, tu e o meu gato está... Está preso no cimo da árvore. Ok, então isto cheira-me um trabalho, obviamente, para uma escada. Portanto, leather e... Espetacular, pessoal. Basta subir e buscar o gato. Oh my god, este jogo... Este jogo mais lá para a frente deve ser uma loucura. Então, pega no gajo. Pick up. Então. Vamos fazer festinhas, ok, ele ficou todo contente, parece... Vamos tentar acalmá-lo um pouco. Calma. Fica. Não! Já há muita gente que... teve problemas com isto. Isto... preciso ter cuidado. Ok. Por favor, bora lá. Ok, vamos subir a escada e vamos apanhar o gato, por favor. Pick up.
Desculpa, não, pessoal, estou a manhar um bocado. Pick up. Pick up. Climb. Ok, só por favor. Ai, a escada! Jesus! Pick up. Ok. Pessoal, desculpa, não, mas isto está muito estranho. Portanto, climb. É a primeira vez que estou a jogar. Vamos tentar passar o nível. Raio do gato, meu. Será que não podemos assustar o gato, meu? Como é que eu tinha conseguido dar o cavo? Desculpa lá, pessoal, isto está muito estranho. Ok, então vamos lá ver. Posso usar um cão? Posso usar um biscoitos? Dog, ok. Uf! Aí está, aí está, aí está. Adicionar um objeto. Pet, pet, pet. Morreu! O que, meu? Vai, vai, larga o gás, meu! Dá a chamala! Ai, calma, Maxwell! Então vai, mais um bocadinho, mais um bocadinho. Vai. Larga o gás! Remove! Ah, fantástico, pessoal! Ok, dei a volta à situação, mas... Que ticamão, exato! Vai, mas vamos lá ver quem é que se passa para aqui, vá. Temos aqui mais alguém para ajudar. Uou, level complete. Tá bom, pessoal. Eu vou ficar por aqui. Eu espero que tenham gostado. Eu vou continuar a postar destes vídeos. Este jogo parece muito interessante. E acho que a partir de agora a viagem... ainda por cima, a nossa viagem vai nos levar à cidade. Teremos muito mais pessoas para ajudar. Espero que tenham gostado. Comentem. Façam like, partilhem. Muito obrigado e até à próxima.